Muito bom dia, pessoal. Tudo certo com vocês? Vim aqui no trapiche que tem aqui em Canas Vieiras mostrar pra vocês e conhecer um pouquinho da praia aqui também. Aqui já estamos no acesso ali que dá o trapiche. Pode entrar ali então. E fique no vídeo aí que hoje a gente vai fazer a Serra do Rio do Rastro e a Serra do Corvo Branco e conhecer a cidade de Urubici. Então fica no vídeo aí que tem muita coisa legal aí pra mostrar pra vocês. Olha só que maravilha. Quadra de areia aí, ó. Bem show aqui também. Vamos entrar aqui e acessar a passarela. Aí, ó. Tem também passeios aí. Acho que de barco, né? Tem uns pescadores ali na ponta. Lá tem uns barcos de pescador, ó. Ah, bem show a água aqui, parece ser bem quentinha também. Aí, galera, 7 horas da manhã agora, pessoal. Já estão na água ali. Pra te ver como que deve ser quentinha a água, né? Que show, que show. A gente tava lá nos ingleses, que é mais pra frente lá, depois daquele morro lá. E aí tem uma galera de pescador aí, a pescar. Que massa. Esse aqui que é a Praia de Canas Vieiras, então. Show de bola. Tá conhecido também. Então antes de nós seguir pra Urubici, vamos passar aqui no trapiche que tem em Florianópolis ali, do ladinho da avenida ali. Bora aqui pegar o carro e bora lá. E aí, chegamos aqui no trapiche da Beira-Mar Norte, como tá ali na placa ali. Que é bem legalzinho também aqui a estrutura, ó. Bem show pra caminhar. Aqui eu não sei se é mar, o que que é isso aqui, até nem pesquisei. Mas vamos até lá pra nós ver. Trapiche da Beira-Mar Norte. Aqui tem um catamarã. Que é da empresa catamarã que faz os passeios de barco aí. Bora ver ali na ponta. Aqui que é a visão então da ponta do trapiche. Ali já é o centro de Florianópolis. Ali, né? Aqui é a Avenida Beira-Mar. E lá na frente, lá já é São José. Que é o que liga a ponte, né? Show, show. Olha só, pessoal, essa homenagem que fizeram aqui. Esse cachorro, pelo que fala aqui, ó. Ele viveu dos anos 2000 ou do ano 2019. Viveu aqui por na beira, na volta do trapiche aqui, ó. Sempre andava por aqui até ser adotado. E fizeram essa homenagem para esse cachorro aqui no banco. Interessante. Agora sim, minha gente. Bora seguir para sentido Urubici. Aí vamos chegar na cidade de Urubici, conhecer um pouquinho da cidade ali e partiu Serra do Corvo Branco. Aí depois Serra do Corvo Branco a gente desce e sobe de volta, né? Tira algumas fotos ali e faz o contorno para chegar na Serra do Rio do Rastro. Vai ser uma aventura e tanto. Então bora que ainda tem estrada pela frente. Foi. Melhor do que o cara pegar a estrada, né?
Olha só, pessoal, aqui no que vai subindo aqui para chegar em Urubici, né? Tem vários mirantes também na estrada. Vou mostrar para vocês um primeiro deles aqui, ó. Esse aqui é o mirante do ladinho da rodovia, no sentido aí para Urubici. Bem legal também, ó. Olha só, parece que lá em cima, lá, ó, tem outro mirante lá, ó. Talvez se a gente passar por lá, a gente vai descer lá. Bem legal, né? Bora continuar então. Estamos chegando em Urubici, estamos a 10 km e pensa numas curvas que tem. Olha só, anda 100 metros uma curva. Curva, olha só. Pessoal, depois de algumas horas aí de viagem, já chegamos em Urubici aí, ó. Uma das cidades mais altas de Santa Catarina. Já estamos chegando na cidade, já é quase meio-dia, vamos procurar algum lugar para almoçar. E aí à tarde a gente vai fazer a Serra do Corvo Branco e a Serra do Rio do Rastro. Então bora lá achar algum lugar na cidade aí e vou mostrar para vocês também aí algumas coisas da cidade. Bora lá. Aí Samuel vai se dar aí, ó. Tá. O Papai Noel tá distribuindo coisa aí. Fala. Que mulher. Olha aqui, ó. Aí, olha aqui. Obrigado. Ó. Não. Não. Ali, ó. Olha aí, nenê. Obrigado. Que legal, cara! Olha só! Aí já tá valendo demais, hein, pra Urubici, né? Olha lá que legal que ganhou! Olha o pacotão de bala! Olha só! Que legal! Que vergonha! Que vergonha, Samuel! Que legal! Bora ir arrumar um lugar pra almoçar agora, hein? Que é um pouco da principal aqui de Urubici. Cidade bem pequena, mas que atrai bastante turismo pra cá, né? Uma galera vem pra cá por causa da serra, né? É, da bochecha dele pra mim. Bem legal. Aí, pessoal, chegamos no mirante aqui da cidade. É gratuito. É um mirante bem alto, são 1.175 metros de altitude. Chegamos agora aqui. Vou descer ali e vou mostrar pra vocês aí.